Nossa, a menina morreu sem olhar pra ela praticamente. A lenda, né, velho? 4 kills sem perks, mas qual killer será? Não sei qual killer. 4 kills sem perks, mas qual killer será? Não sei qual killer. Por 500 reais. 500 reais? Qual killer? Qual killer, mano? Nem nada, velho. Mas aí eu vou tremer na base, filho. Aí eu vou tremer na base, filho. De Legion. Legion? Na. Pariu, mané. Na. Que o pariu aí, tu foi hardcore, velho. Saudade de Wraith, mano. Meu amigo. Seu cumulacinho lá do esquerdo do fone. Não meter um Legion sem perk não, né, velho? Ah, mano, eu vou ficar mais nervoso que no campeonato, velho. Eu acredito muito em você. Porra, mano, mas é muito impossível fazer isso, velho. Nossa, cara. Tão impossível contra o Wraith, mano. Carai. Tu ganhou de Wraith. Tá, mas o Wraith é melhor que o Legion, né? Só se eu deu mais 10 ou se você matar todo mundo aí fica 510 reais, pode. Ô, louco, Lutão. Beleza, beleza. Desafio dos 510 reais. Vai ser a parte 2, só que vai ser 510 reais. A nova temporada. Vou botar, então... botar a skin da minha Suzyzinha. A minha Suzy vai me dar sorte. A Suzy vai me dar sorte. Vocês confiam na minha Suzy? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Confio na minha Suzy. A Suzy... nossa, calma aí. Não sei, velho. Tô tentando chamar o Deus aqui, sei lá. Bora. Ai, meu Deus. Tem nada. Só com o addonzinho pra atrasar um pouquinho no Mend. Esse addon aqui, quando o cara tá se remendando, ele se remenda mais devagar. Ai, meu Deus. Vai começar. Foda-se, foda-se. Não quero mais. Não me mata, Souza. Caralho, velho. Eu vi num livro que se bater na tua cara dá sorte. Mentira, não vi, não. Mas vai que dá. Vou alongar aqui, ó. É assim que eu alongo. Volta lá do esquerdo. Perdi. Meu mapa. Exatamente o mesmo mapa que eu joguei agora. Eu ganhei de Oni, eu posso ganhar de Legion, né? Não, não posso. Bora, mano. Bora, carai. Ó, nem escolhi survival. Eu fui nos que eu achei mesmo. Eu achei um cara aqui já. Bora. Bora. Tem ninguém. Ele não sabe. Bora, primeiro gancho, bora. Ele não sabe, ele não tá ligado. Esse cara não deve enfrentar Legion. Dentro do armário. Bora, mano. Carai. Bora pra carai, velho. Bora pra carai. Primeiro gancho já, mano. Ai, carai. Bom sinal, ótimo sinal, sim, velho. Meu Deus. Não sei porque que não pegou, mas ok. Não foi nem nervosismo isso aí, não. Foi só não pegou mesmo. Ai, meu Deus, bora. Bora, Quentin. Se que tá, vale, né? Tem que valer, né? Comprado. Beleza. Tá, o Jeff tá ali. Oi, Jeff! Meu Deus do céu. Ei, que isso? O Jeff... que é esse cara... Vamos. Tô nem aí, velho. Vamos. Será que eles estão lá no basement? Ou vamos salvar ele aqui? Esse aqui tá vale, né, Rick? Vai no mesmo. Boa organização. O cara é um deus. Vem cá, amiguinho. Bora distribuir hit nessa pemba. Bora. Tá, perfeito, bora, é isso, bora.
5 geradores. Eu confio nos 5 geradores. Ela tá correndo reto? Não, ela veio pra cá, droga. Nossa, ela foi pra lá e depois voltou. Não sei se vale a pena ficar nela. Não sei se vale a pena, velho. My God, man. My God, man. Não vai dar. Boa. Mandou bem aqui. Complicado. É, tudo bem que ela já gastou isso aqui. Dá pra baitar ela agora e derrubo. Acho que eu não poderia ficar nela, não. Isso, é disso que eu tô falando. Aqui ela caiu. Boa, bora. Bora. Por que ele tá tão animado com o Legion? Porque se eu ganhar essa partida, eu ganho 500 reaisões. Foi meu gerador, morri. Não era pra ter ficado nessa mina. Partida valendo 500 reais, gente. Quinhentão, gente. Tá entendendo? Vocês estão entendendo? Pra eu poder comprar um fone novo. Tão me entendendo? Que a Kabum me roubou? A Kabum não devolveu meu fone? Pois é. Ela não devolveu. Fica aí. Bora. Corre atrás desse cara. Bora. Tentar atrasar esse Mandy, como eu tô com a dom de atrasar Mandy. Ih, aqui tem janela, ele não viu a janela. O que, que ele tá fazendo? Calma, bora. O foda vai ser hatch, mano. Ai, meu Deus do céu, Bs. Comprado o quê, velho? Tem um cara aqui. Corvo, tá, eu vi a Kate, já vi a Kate. Ela já sabe que eu vi, droga. Droga. Tô na Kate agora, vem Kate. Poderia ter batido nela, mas eu... Quê? Tu não faz isso comigo não! Você é louco! Transtornado, psicopata! Bora. Sei lá, mano, o cara virou a nurse. Espero que ele não... Deixa aqui, sai. Eu tô com um lado só, mano, do fone. Não tem como saber direito as coisas. Eu vou tentar pegar esse cara. Ó, se conseguir, eu contato a Vezosa por sério. Bora. O que ele falou? Já vou ver, já leio. Desculpa, eu já vou ver o donate. Obrigado, mano, pelo donate, velho. O cara foi do R$1.000 e falou isso, né? Aí eu tô aqui. Já era uma kill aqui, velho. Calma. Relaxa. Confia, ele vai trocar Hulk com ela mesmo morrendo, quer ver? Salva ela. Boa, mano. Você é maravilhoso, você não tem defeitos, Jeff. Eu vou derrubar ela agora também. Aqui tem palha. Mano, eu tô me sentindo muito lerdo. Eu acho que é porque eu uso Shadowborn nele. Beleza, eu uso Dead Hard. Ah, droga. Calma. Vamos matar ele então. A gente não tem pressa. Dead Hard funcionou, não sei como, mas funcionou. Achei que eu não ia achar ele e ia perder a partida. Calma. Bora. Eu confio, velho. Meu Deus, tá falando a mesma coisa o tempo inteiro, mas quando eu tô nervoso eu faço isso. Tá bom? Então não liga não. Bora, eu confio. Não, tô brincando. Agora eu falei brincando. A mina se healou, ela tá aqui. Onde é que ela foi? Meu Deus do Simbers. Gerador. Vamos pro gerador. Vamos caçar o gerador. Foda-se aquela mina. Foda-se. Vamos. A perna não para de mexer. Não vou nem falar nada, vou ficar quieto. Tem um cara aqui no... Quase que ela pula, mano. Eu achei que ela usava o Sprint Burst. Pitolivir de Genov. Cabelo. Obrigado pelo donate, mano. Tamo junto. Olha o cara aqui, doidão. Toma, amiguinho. Eu tô bugado com o Legion sem Shadowborn, velho. Trouxe a pipoca, trash. Meu Deus do céu, bora. Aqui tem parede, aqui tem janela. Leva pra lá, será? Pulou muitão, bora. Tomei mais um gerador. Ó, foi aqui. Tenta bater nele. Cadê?
What the fuck? Batendo ela normal, então. Vou matar ela. Vou deixar o Quentin, porque essa mina morre no gancho. O Quentin, eu não sei, eu acho que não. O Legion é muito lerdo. Ih, bora. Calma, bora. Bora. Eu acho que ela morre, eu não tenho certeza. Morre. Cadê meu barbecue? O addon que eu botei eu não tô nem usando direito, né, velho? Pra que eu botei o addon, então? Ela healou ele. Calma aí que ela healou ele. Quentin, você não usa Sprint Burst, não. Eu vou bater nele primeiro que poder, pra saber onde é que ela tá. Tá, eu sei a direção que ela tá agora. Calma. É isso, mano. O cara é um deus. Fica aí! Mano, engraçado! É o mesmo mapa do desafio do Wraith. Agora que bateu a ficha. Agora que caiu a ficha. Só que eu não posso camperar ele invisível agora. Por que eu não sei onde ela tá? Ele tá vindo pra cá, ela tá aqui, nessa direção. Vou precisar de áudio. Pegou o Magic Kit no basement? Tá no basement. Aqui não é o basement. Meu Deus do Six! Sai! Meu Deus do Six! Cadê o cara? Ela tava no armário. Cadê o cara? Ele tá aqui. Tá no armário? Ah, ela tá no estrogo, ela morre. Cadê o cara? Eu não consigo ouvir o lado esquerdo. Gente, cadê o cara? Eu tô ouvindo. Cadê o cara, velho? Tem que ir pelo lado direito só. Eu tô ouvindo ele, cadê ele? Eu não consigo ouvir. Ele tá aqui. Mano, eu vou deixar ele morrer aqui no chão, velho. O outro desafio, a outra mina, ela morreu no chão. Vocês lembram que ela morreu exatamente aqui? Se a gente spawnar aqui, eu excluo meu canal do YouTube. Ele vai morrer exatamente onde outra mina morreu. Quem viu o vídeo? Cara! GG, véi! Vem ferrando! Aí vai, ele não manda. Aí falou, ah, era brincadeirinha. Nossa, que agonia que foi esse bicho. Volta, Fone. Vai, Fone, volta. Ô, YouTube. Ai, meu Deus do céu. Ah, mas ele tem que mandar o dinheiro, né? Senão aí eu não vou postar no YouTube, porque vai ser o maior bait do século. Santa Quintetas! Meu amigo! Eu disse que você conseguiria. Você é demais. Bravíssimo! Eu te amo. O grito tá baixo.
Muito obrigado, velho. We are the champions. We are the champions. Muito obrigado de coração, Rick. Você é pica, mano. Eu fiz o desafio porque eu sei que o Rick não ia beitar, tá ligado? Eu só botei suspense, mas eu sei que ele não ia fazer isso. Eu sei, o Rick tá aí sempre, o Rick não faria mais. A sua completa é só esperar os outros. Muito obrigado de coração, vocês são Flórida pra caralho. Dá salvezão pro YouTube aí, GGzão, mano. Nice, velho, GG. It's been a while since I could hold my head up.